E aí, galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10. Eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, eu trago para vocês mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. E dessa vez aqui, trazendo um vídeo de curiosidades sobre a ameaça aquática. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá pro vídeo, né? Ameaça aquática, em inglês, Water Hazard. Ele é um orixá do planeta Walter Sport. Ele é um dos alienígenas da galáxia de Andrômeda, da série do Ben 10 Supremacia Alienígena, tendo seu DNA adquirido logo no primeiro episódio da série, né? Assim, trazendo ao Ben o DNA do Ameaça Aquática, né? Ele vai se transformar nele pela primeira vez no episódio Quente Demais para Aturar, no qual ele meio que se passou pelo Bivalvan, né? Para tentar convencer o Pandor de voltar ao seu planeta. E como poderes e habilidades, né? Como seu nome. O próprio nome já sugere, ele tem a hidrocinese, podendo lançar jatos de água pressurizada, né, através de orifícios na sua mão, no qual ele pode disparar tanto água quente como água gelada. Ele pode controlar a temperatura, do seu jato d'água. E ele também pode, através desses mesmos orifícios, absorver a umidade do ar. E tendo hidrocinese, né, a gente vê aí em outros jogos, né, da franquia, em que ele pode fazer meio que escudos de bolha, né, que são muito resistentes até mesmo a lasers. E também nos jogos como Ultimate Alien Cosmic Destruction, a gente vê o tanto de criatividade que os criadores têm para criar golpes feitos de água, né? A gente vê a variedade incrível de golpes que o Ameaça Aquática pode fazer nesse jogo, né? Sendo assim, é confirmado, né, que ele pode manipular a água em uma ampla variedade de formas, assentando de uma certa forma a hidrocinese e não apenas podendo disparar água pelas suas cavidades. E um dos poderes mais legais que eu acho nele é a invulnerabilidade, porque ele possui, assim como insetos, né, ele possui o exoesqueleto blindado, assim tendo o seu corpo invulnerável a danos e até mesmo a radiação. Ele também tem uma força muito aprimorada, né? Assim, a gente vê que ele conseguiu jogar o lagartoide em uma parede, e ele também pode meio que criar uma segunda camada, assim fazendo meio que um visor semelhante à XLR8, né? Que também tem o objetivo de proteger o seu rosto. Ameaça aquática, né? Obviamente ele pode respirar embaixo d'água, sendo um alien aquático, né? É óbvio. E também ele pode saltar excepcionalmente alto. Fraquezas. Embora ele tenha um exoesqueleto blindado, assim tendo invulnerabilidade e tal, ele mostrou ser muito, muito vulnerável a ataques de energia, né, eletricidade e também a calor intenso. Bom, no início, a ameaça aquática deveria ser meio que uma cópia do Bivalvan, tanto que a sua voz, né, no começo a gente vê que é idêntica à do Bivalvan, mas isso era só porque ele era para ser uma cópia do mesmo. Porém, depois foi mudar a sua voz para que pudesse diferenciar de Bivalvan. E como a gente vê em Ben 10 Reboot, a gente vê que foi criada uma versão nova do Ameaça Aquática, que é o Enxurrada, que mesmo muitos dizendo que eles são inspiração no Ameaça Aquática e tal, não, para mim ele entra para a categoria de Aliens Cópia, né? Mas, enfim, se vocês quiserem, né, que eu faça curiosidade sobre o Enxurrada, comentem aí nos comentários, né? E deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, assinem favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Então é isso, galera. Falou e tchau!